Já, final de semana, bora? Eita, vamos já sentar? Bora pra nossa salinha sentar? Porque final de semana, todos os caminhos levaram a gente para Mossoró. Foi, viu? Mais de 230 mil pessoas, imagine aí, participaram da abertura do São João lá na terra de Santa Luzia, no tradicional Pingo da Meio Dia. Pri tava lá e viu de perto esse calor humano. Vamos ver. Uma galera maravilhosa no meio do povo, como eu tinha falado. E se liga nessa turma que eu encontrei aqui, a Cíntia e a Jumara. Vocês são de onde, gente? Natal. As duas de Natal. Esse é o seu segundo pingo e o primeiro pingo da Cíntia. Isso. Confere. Isso, exatamente. Olha, o que é que você que já curtiu um pingo antes, pode já dar um spoiler pra sua amiga que tá vindo pela primeira vez? Ah, é maravilhoso estar aqui. A gente sente desde que a gente chega aqui esse fervo, essa quentura. E eu acho que ela já sentiu, já teve essa impressão. Tem muita gente que fala que agora, essa época junina de São João, é a melhor época do ano. Vocês concordam? Com certeza, com certeza. Por quê? Pela musiquinha, pela dança, o que mais? Pela cultura, pelos festejos. É uma grande visibilidade, né, para o nosso estado. E é maravilhoso estar aqui. Todo ano eu venho e é mais um ano estou aqui e quero vir sempre mais vezes. Que não pode faltar de jeito nenhum aqui no Pingo da Meio-Dia? Ah, muita música e animação, com certeza. Muita música e animação, então você é mais aquelas dançarinas que gostam dessa festa também, pra dançar um pouquinho, né? Com certeza. Eu encontrei uma figuraça pra provar pra você que idade é apenas um número. Deodete, toda produzida, coisa mais linda. E aí, empolgada pro Pingo da Meio-Dia desse ano? Todos os anos eu quem abro o pingo. Como dá 12 horas, eu já tô aqui, ó. Linda e maravilhosa. Linda e maravilhosa, chega às 12 e fica até mais tarde? Fico até 7 horas. 7 horas eu vou me embora. Como é que faz pra ter esse pique, aguentar tantas horas assim? Eu, graças a Deus, sou sadia, minha pressão é boa. Tá com mais energia que eu, mas tem algum segredinho especial? Segredinho é embutido. Encontrei mais uma galera maravilhosa, Tarcís da Cordeão tocando aquela musiquinha que a gente tanto ama. E comigo essa turma, seu nome? Simone. Simone, você? Camila. Camila e? A Gata Oficial. A Gata Oficial, calma aí. Como é que faz isso aí? Tem que ter a abertura. Tem que ter o sustinho, né? Se não tiver o sustinho, não vale. E de onde vocês vieram, gente? Nós somos de Baraúna. Baraúna? Baraúna também. E você? Que é Jacuzzi, mas mora aqui em Mossoró. Aqui de Mossoró. Gente, pra vocês que moram aqui pertinho, o que é que não pode faltar de jeito nenhum aqui agora no Pingo da Meio-Dia? Animação, muito forró, gente bonita e muito calor. Eu tô aqui com o Rogério. Aí vocês perguntam, Caliz, você tá com o Rogério ou você tá com o Belmarx? E quem vai responder é ele, Rogério. Aqui no Pingo, você vira Rogério ou se transforma em Bel? Hoje é Bel. Hoje é Bel. Hoje é Bel. Agora eu tenho uma pergunta impossível pra fazer pra você. Quantas fotos você já tirou hoje de pessoal achando que você é Bel Marx? Olha, eu não consigo responder. Você consegue responder? Eu tirei mais de 1000. Qual é a história mais engraçada que você lembra vivendo aqui no Pingo da Meio-Dia? Meu filho, eu bebi uma cachaça tão forte. E fiquei beba. E aí, lembra de nada? Lembro de nada. De nada, nada, nada. Nada, nada. Mas agora eu bebo, mas consciente. Animação total, a gente aqui se divertindo, brincando aqui na rua, porque é isso, Pingo da Meio-Dia, ó. É brincadeira também. Priscila de Souza, um beijo, é com você. 70 anos, 70, meu filho. Isso foi no nosso ao vivo. Beijo, essa Cacá, foi bom demais. Transmissão, né? Rendeu, viu? Faltou chão, né? Menina, você vê a imagem gente, aérea, muito, assim, muito, não muito tem legal. Onde pisar mais, minha tu gente. Tu sabe que teve uma hora que Bel trouxe chuva? Ei, teve um momento de uma pingadinha de chuva, foi? Menina. Pra dar aquela amenizada ali na Mas situação, Mas foi assim, foi um né? susto, assim. Isso é um susto, já evaporou na mesma hora. Já evaporou na hora. E foi a grande atração, né? Porque tava tão quente, que Bel Marx, quando ele chegou, né? Ele faz parte da atração.
atração, né? É. Quando ele chegou, Bel Marques, o mundo rodou, o povo, o calor subiu. Esse baiano, eita, que já é tradição, ele arrebentou, né, Lídia? Pois é, ele todos os anos faz essa abertura aí do Mossoró Cidade Junina. E você conversou com ele, não foi? Foi, tem uma entrevista que a gente vai ver agora. Rodou. E já nesse clima maravilhoso, com meu querido, meu amigo íntimo, Bel Marques, já estamos em mais um Pingo da Meio-Dia. Ano passado nós estivemos aqui com você, esse ano de novo, Bel, que energia maravilhosa é essa? Tá preparado mais um ano, Bel? Olha, eu tenho que estar preparado, as pessoas todas esperam muito de mim. E o Mossoró me oferece essa preparação, me oferece essa energia boa que a cidade tem, que o povo mossoroense tem. Então as pessoas todas daqui estão esperando por mim e eu esperando por eles. Eu acho que a ansiedade está embaixo e em cima. Olha, vou lhe dizer que aqui o chão vai tremer, mas não vai ser igual lá no Japão, não. Vai tremer do povo pulando, viu, Bel? Eu tenho certeza disso. Mas foi assim, essa turnê que nós fizemos em Portugal agora, foi assim muito legal, porque dá para você entender várias coisas, tá? Quando você sai de um país para tocar em outro. Já fiz isso muitas vezes. Mas isso que aconteceu lá, acontece aqui também. Na hora que eu dei o primeiro acorde lá, o sorriso das pessoas era um sorriso de saudade, de energia bacana. Aqui em Mossoró não é diferente, quando eu dou o acorde, o sorriso das pessoas vem cheio de energia, cheio de coisa boa oferecendo. Aí, automaticamente, a gente tem que fazer um show bacana pra eles. Com certeza, eu quero agradecer demais, Bel Marques. Obrigada, Bel. Gente, beijos pra vocês. Vocês aí vão acompanhar imagens maravilhosas de uma festa lindíssima que o Brasil lhe oferece, que é o Pingo da Meio-Dia aqui em Mossoró. Levanta a mão, vai, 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 vai! É quando o vento sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. O olho cego bateia procurando o povo. Gente, essa música arrepia, né? Assim, olha, foi maravilhoso. E vou dizer uma coisa, viu, Lídia? Eu não sabia não, mas tem também os camarotes. Aí tava Rafa e Pipo também nos camarotes, tinha até um monte de banda, além do Matheus e Cauã em outro, tem bandas, era, né, minha, grandes. Babada, é, movimenta a cidade como um todo, né, assim, os camarotes privados também, porque você viu que é uma festa popular, né? As ruas ali daquele centro ficam todas tomadas, você não paga nada, vai lá atrás do trio, mas também tem os camarotes privados, que é quando também o comércio se aquece, o pessoal ganha o seu dinheiro, faz aquele quase 13º antecipado, né? Ô, Lídia, tem uma coisa muito importante, que o Pingo da Meio-Dia é a abertura do São João de Mossoró. Então, a partir inteiro, de agora, né? São vários shows. Esse final de semana já tem programação com shows. Aí vem aquele show lindo da chuva de bala, né? Tem toda uma programação, se você quiser. A gente foi, a gente já pegou o desvio funcionando, não tem mais Parisiga. Os dois lados já estão funcionando o desvio, então assim... Foi muito bom pra festa também, né? O trânsito foi bom, a gente não pegou desvio não, viu, amiga? Só aumentou, né? A questão aí do número de pessoas que conseguiu aí pular, que lotou a cidade de Mossoró nesse iniciozinho aí de um mês de muita festa, com certeza. E olha, a gente foi no depois que eu terminei do trio, desci o trio, aquele calor maravilhoso, né? Aí eu fui lá embaixo, fui gravando com as pessoas, gente do Brasil inteiro, gente de tudo que era canto. Famosíssimo, menina, esse muita pingo. Gente, e a gente vai mostrar no sábado, no nosso Mais São João, porque a gente abriu a nossa temporada também, do, né, Mais São aqui. João com pingo. Então, próximo sábado, o Mais São João com os melhores momentos. Quem perdeu, assim como eu, porque eu não tava aqui, né, no Rio Grande do Norte, eu vou assistir também, onde é que porque você tava, os melhores, hein? Tá no YouTube também. Oh. Eu tava no nosso estado vizinho. Olha, mas se... Mas viajadinha. Ela merece curtir. Vez e se em você é bom. Não assistiu no nosso YouTube da TV Ponta Negra, tem aí o link do diretor. A gente bota aí o link no YouTube e a gente coloca aí pra vocês acompanharem tudo. Viu? Bacana. Então, e sábado também um programa especial, tá? Pra quem perdeu.